Agora tens que entrar, pai. Estás a filmar? Estou. Tens aqui estas linhas amarelas, onde chegas, assim. Tem menos 4. E chama o elevador. Olha. Eu? Não, o elevador chama sozinho. Que giro. Toma. É fixe, pai. Não está. Não está. Tá, não faz. Já está a descer. Agora vamos subir, está bem? Sim. Posso pôr no YouTube? Posso pôr no YouTube? Agora vamos subir? Sim, vais ter que chamar. O elevador, vá lá. Qual é o botão? Espera aí, sim. Tens que sair e ir tocar no botão. Vá lá. Espera aí. Deixa eu esperar.